Rusher! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Brush Rush. Meu nome é Guilherme Freitas e hoje você está acompanhando mais um vídeo de dica de pintura em cima de uma arte que vocês enviaram pra mim lá no Twitter, certo? Então me segue nas outras redes sociais, confere sempre o site do canal brushrush.com.br, porque quando tem promoção, lançamento, coisa nova, é lá que eu aviso também, certo? Me segue lá pra não perder nada. E agora vamos ver aqui o trabalho do senhor Jairo D. Azevedo. Ele falou assim, ó, eu fiquei horas na pós-finalização dessa aqui, tentando resolver o contraste entre as coisas. Por estar contra o sol, os personagens ficariam muito escuros, mas ao tentar resolver isso, ficou com aspecto lavado. Eu não sei se ficou lavado, mas eu entendi que talvez aquilo que você estava buscando acabou não acontecendo com relação aos contrastes. Agora, eu tenho uma reflexão para propor. É no final da pintura que a gente resolve os contrastes e a relação de valores? Ou será que isso é mais cedo? Sabe de uma coisa? Recentemente eu fiz um trabalho de ilustração e eu fiz como se fosse um rascunho da pintura. E como é que é um rascunho da pintura? É só as relações de paleta de cor e de valores, é só o que eu tenho. E o detalhe dos personagens e dos ambientes e tal, é tudo simplificado ou bem tosco, né? E se você for ver em qualquer livro, tipo aqueles do James Gurney, as thumbnails, as miniaturas, as pequenas imagens de visualização, elas também servem para fazer rascunhos da escolha de cores e dos valores, né? Então essas coisas também são passíveis de rabisco e esboço. Ou seja, você pode antecipar, prever, planejar até a etapa da pintura, que parece que seria algo direto e orgânico, né? Então, o que vai ajudar demais aqui pra gente conseguir propor algumas ideias de como iluminar, como pintar essa cena do Jairo de Azevedo? O que eu vou fazer? Eu vou criar aqui do lado uma imagenzinha assim, ó. Eu vou só roubar esse frame e vou botar ele aqui do lado, certo? E vamos fazer um rabisco rápido aqui dessa mesma composição. Eu acho que eu vou dar o meu toque aqui. Eu acho que talvez essa cena, se ela fosse vista um pouco mais distante, ela talvez pudesse ser um pouquinho mais interessante. Isso é engraçado, né? É uma coisa que tem no curso de ilustração digital que eu e o Lailton vamos lançar agora em novembro, que é uma questão que chama enquadramento. E o enquadramento diz sobre qual a proximidade da sua câmera com o objeto representado, com o foco que está sendo ali escolhido para a cena. E dependendo dessa proximidade, coisas diferentes vão ter importância ou relevância, né? Aqui nesse caso, como a câmera tá super próxima, dá a entender que o mais importante são as expressões dos personagens e o que eles estão sentindo, né? A gente tem esse foco no rosto deles. Ao mesmo tempo, eu sinto que essa é para ser uma cena bem pacífica, bem tranquila, bem bucólica, como diria a expressão do português, né? Bem do campo. E talvez dê pra gente valorizar um pouquinho mais essa paz aqui. E essa paz talvez possa vir justamente da gente ter alguns elementos no cenário com um pouco mais de visibilidade. Quem sabe uma nuvenzona aqui assim, ó, e o sol podia estar meio que raiando aqui por trás. Sabe, você pode ver que eu tô olhando aqui pra cima, e eu estou olhando aqui pra cima porque aqui pra cima eu tenho um monte de referências que eu peguei pra ajudar a gente a entender essa missão aqui. E eu vou mostrá-la pra vocês já já, porque na verdade nessa etapa de preparação, de entender como é que a gente vai fazer, eu escolher paleta de cores, não sei o que, olha só o que eu fiz. Eu fui pesquisar esse tipo de iluminação. Então, eu sabia que isso daqui, em português, chamava contraluz, mas eu não conseguia lembrar o nome em inglês. Então, eu pesquisei contraluz, fui no Google e eu achei muitas imagens silhuetadas. Então, o personagem, né, o objeto que estava sendo fotografado, sempre estava muito escuro.
Só o fundo dá pra ver alguma coisa. E não era isso que eu queria. Eu queria aquele contraluz que tem visibilidade. Aí eu descobri que em inglês ele se chama backlighting, né? De luz vindo de trás. E pesquisando no Google e no Pinterest, eu coletei algumas imagens. E eu comecei a ver que tinha muita foto de animal, de campo, de boi, de ovelha, nesse tipo de configuração de iluminação. É, parece até que é algo meio clássico nessa coisa de pintura mais sertaneja. E aí, o que que eu fiz? Eu montei aqui no Puri Ref essa coletânea de animais em contraluz em diferentes horários e períodos do dia, com diferentes paletas, cores, cores de grama, cores de tudo, e muita ideia vem surgindo quando a gente tem esses parâmetros aqui. Olha isso aqui, que coisa bonitinha. Ai, que... Tem muita coisa legal aqui. Essa é uma das imagens mais bonitas que eu vi também. Então eu ratei tudo isso daqui. Tenho aqui umas lhamas no pôr do sol vermelho também. Muito interessante ver como toda a paleta de cores dessa cena está sendo influenciada por causa do céu, né? Nessa daqui também, ó, você pode ver, né? A gente tem esse calor vermelho atrás da cara da lhama. Mas o céu, provavelmente na parte superior, ele ainda tá bem azulzinho. E é esse azul, é essa cor fria que tonaliza toda essa cena aqui e dá essa iluminação bem difusa, né? Então, nesse tipo de iluminação, você pode ter algo assim, né? Onde o sol já praticamente foi embora e tá tudo com iluminação bem difusa, mas você não tem aquele recorte brusco de iluminação, né? Que nem acontece com esses carneiros aqui. O sol, pelo que tudo indica, de fato tá aqui. Eu fiquei, será que isso aqui é um efeito? Mas não é. O sol tá aqui atrás do, né? Se o sol tá aparecendo no céu da imagem, é porque ele não tá em cima da gente, também não tá atrás de quem tá fotografando, ele tá na frente, então tá atrás dos sujeitos aqui, né, dos nossos personagens da cena. Esse aqui também tem um negócio interessante, né, que aqui tem você pode ver o vapor, o bafo, né, acontecendo ali na boca do boi, e eu fico, nossa, quem que tá gritando aqui, né? Ah! Meu Deus do céu. Certo, mas são referências muito interessantes essas daqui sobre como que a gente pode lidar com isso. Eu acho que isso é muito importante. Você vai fazer um esquema de iluminação que você não tá muito familiarizado, mesmo que você tá familiarizado, ajuda tanto ter um negócio desse. Só pra você conferir tipos e cores de montanhas, a distância no horizonte, como é que você trabalha essa sensação. Todas essas coisinhas ficam muito mais orgânicas quando você tem referências à mão, certo? Então, mais uma vez, eu vou falar aqui pra vocês. Eu já fiz isso mostrando em live, eu já fiz isso em várias outras ocasiões, mas é crucial que você tenha boas referências. Eu não sei, no momento do Jairo, o quanto que ele tava só tentando resolver de cabeça, ou se ele tinha algumas outras referências próximas pra falar, isso aqui é quase o que eu quero, talvez se eu fizer mais assim ou mais assado, aí é muito mais fácil, gente. Então, lembre-se que fotografias existem. Eu vou deixar essas referências aqui na minha outra tela. Então, vamos lá. Ó. Aqui a gente tem o nosso rabisquinho pequenininho. E vamos fazer o seguinte. Eu vou escolher aqui, então, algumas cores pra gente fazer isso. Vou diminuir a opacidade disso. E vamos lá ver como é que a gente consegue fazer isso daqui. Eu achei que isso daqui tava com... Pronto. Certo. Então vamos lá. Eu vou olhar aqui nas minhas referências e eu vou pegar uma referência aqui, que a gente tem um céu que é um tom bem, bem clarinho, assim, de algo meio verde. Céu verde, né? Pra você ver. E tem eu gosto disso, hein? Eu gosto disso. A gente tem aqui também, tipo, uma nuvem mais azulada. E aqui a gente vai começar a pintar que nem maluca aqui, ó. Que nem uma pessoa louca. Então vamos colocar aqui um azul nessa nuvem. E a gente pode brincar com os tons mais quentes aqui no céu também. E essa nuvem, eu achei interessante, né? Porque o sol tá vindo de trás da nuvem aqui. Então a própria nuvem também tem ali o seu...
seu brilho, a sua translucidez, aquele subsurface scattering, né? Aquela rebimbocação interna da luz, né? A transmissão interna de luz, a luz tá atravessando as partes mais suaves ali da nuvem e criando isso. Não é tão assim, eu tô exagerando e muito esse efeito, mas eu sinto que o nosso trabalho como pintores, como desenhistas, é também produzir e entender, né, que o apelo visual e o exagero podem caminhar juntos, né? Aqui eu tô vendo que lá na parte mais baixa do horizonte ali tem umas nuvenzinhas assim, mais rosadas, e também tem uma variação aqui nesse tom de azul. Eu vou tentar propor algo assim também por aqui. Só pra gente ver como é que fica, tá? Tá ficando interessante, eu tô gostando da ideia. Eu acho que o céu podia ter um pouco mais desses tons quentes e calorosos. Então vamos fazer isso aqui, ok? Muito bom. Sobre o tom de base que essa cena vai ter, eu acho que eu vou colocar um tom, tipo, bem alaranjado pra tudo aqui embaixo. E isso é uma coisa que você vai ver com muita frequência em pintura tradicional, né? É o pessoal criar uma base com uma cor diferente, com uma cor mais quente. E depois as cores que você vai adicionando por cima, eles ainda têm um pouquinho daquela influência ali por baixo que tá acontecendo, né? Eu tô vendo aqui em várias cenas que a grama não precisa tá pintada inteira de verde super saturado pra vender que é verde. Olha só, aqui a gente tá fazendo a grama verde, né? Você provavelmente diria que é verde. Mas a gente tá usando tipo um amarelo acinzentado num fundo que tem tons mais quentes. E isso já resolve pra gente, né? Eu acho isso maravilhoso de perceber. Eu tô vendo aqui também como é que eles estão. Como é que nessas referências que a gente tem, como é que ficam as montanhas. E muitas vezes essas montanhas vão ganhar esses tons mais arroxeados, justamente porque é arroxeado, mas não é tanto, né? Também dependendo da quantidade de grama que você vai ter aqui nessas pedras, nessas montanhas. Vai depender muito da distância também, né? Isso aqui tá quão distante tá isso daqui de verdade do que eu tô fazendo. Eu acho que assim pode funcionar. Deixa eu dar uma diminuída um pouquinho mais nesses contornos, que isso vai ajudar a gente. E eu vou incluir aquele sol muito louco ali, ó. Vamos fazer esse sol. Como é que a gente vai fazer esse sol? Em muitas das imagens aqui, o sol não tem aquele perímetro bem visível, redondinho, né? Ele tá meio doido, assim, meio só uma luzona. Então eu vou fazer aqui um brilho. Vou aumentar esse. Vou fazer aqui só um negócio, assim. Eu acho que isso aqui podia ser mais quente nas bordas. Aqui um color dot seria bem legal, mas eu tô tentando fazer isso sem usar modos de camada, só pra você meio que manjar que, tipo, não é necessária, não é a única forma de fazer isso. Efeitos de camada não são a única forma de produzir efeitos interessantes, né? Só de tirar esse contorno também, eu já tô vendo que, tipo, dá pra resolver algumas coisas aqui nesse fundo um pouquinho melhor. Olha só que engraçado, eu tô pegando esse tom e passando aqui. Ele não parece absolutamente diferente? E não é. Não parece um verde muito mais escuro e saturado aqui, ó? Só porque, olha só, aqui o que a gente tem? A gente tem roxo. O roxo vai dar um aspecto, né? E esse tom mais escuro aqui também. Gente, é muito interessante como a relação das cores é sempre uma relação de contexto e não uma relação de determinação, né? Não é tipo, essa cor aqui sempre vai ter aquela cara. Então, pra eu fazer um tom de verde que parece com o que eu tô vendo aqui embaixo, eu vou ter que clarear ele bastante, né? Pra fazer ele funcionar. Ok, eu gosto disso. Aqui eu acho que dá pra valorizar um pouco mais. Quem sabe a gente não recupera um pouco desse formato aqui da nuvem, certo? Legal. Vamos retomar um pouquinho do contorno. E agora dá pra gente pensar nesses tons mais escuros. Mas ainda assim, eu quero que os meus tons mais escuros dessa cena ainda sejam bem saturados e bem claros até, se eu fosse sincero. Agora esse bicho tem um tom bem escuro, né? Eu tô pensando que talvez dê pra pegar ele inteiro aqui assim. E usar 1% é um pouco de menos, né? Aqui, ó, vamos fazer isso, ó. Vamos pintar ele inteirinho aqui. Vamos pegar um tom pra gente usar de grama na sombra. Então algo aqui assim, né? Que é a sombra projetada que esse bicho vai fazer. Eu vou supor que algo assim seja suficiente.
Vamos fazer o rabo dele aqui. Quem sabe tem outros cantinhos aqui dessa vegetação que criam pequenos espacinhos que a gente consegue encontrar uns cantinhos assim, umas coisas assim. Eu acho que toda essa parte do chão aqui também, quem sabe a gente não consegue dar uma clareada nela, certo? Então já parece que o chão tá um pouco mais claro. Tá. Então eu tô fazendo essas escolhas aqui, imaginando como tudo isso daqui vai ficar em conjunto, né? Também. Eu tô achando que essa nuvem pode ser mais quente. Mas eu também tô fazendo isso olhando pra um monte de referências diferentes. E cada uma delas parece que me dá um pedacinho da equação, por assim dizer, né? Pra que eu consiga resolver isso daqui. Então cada uma tem um pedacinho da história, uma sugestão diferente de como que eu posso resolver isso. Então vamos voltar aqui, pegar um tom mais escuro de novo. Eu vou fazer umas oclusões aqui assim, embaixo do pezinho deles, onde a capivara encosta. Aqui algumas partes dos pelos, ó, a gente consegue valorizar bem isso, né? Talvez o olho dele cobertinho aqui. Vamos pegar um tom mais neutro para fazer esses chifrões. Isso não é um chifre. Esse treco aqui que o bicho tem. Como é o nome disso? Presas, garras. Vamos botar um tom mais claro no nariz. Já aparece o nariz, ó. Vamos vestir ele de azul. Você pode ver que eu tô pegando tons bem pouco saturados aqui, porque eu sei que em comparação com essa chapadão vermelho aqui atrás, qualquer tom cinzentado já vai ficar bem frio aqui e já vai servir pra roupinha dele. Acho que precisa ter até mais escuro. Eu também acho que a capivara, ela tem tons de pelo um pouco diferentes, né, desse bicho. Eu vou fazer ela mais clara e mais assim. Ele também tá aqui com a mãozinha, né? Com a mãozinha assim, não sei o que. A violinha dele ficaria mais ou menos aqui. Eu acho que a viola, a gente pode também usar um tom bem desaturado pra fazer. Deixa eu fazer as orelhas. Eu imagino que ele também vai ter o pé preto, né? E agora eu tô dando mais uma passada aqui nessas referências, olhando elas de novo. E eu acho que agora a gente pode exagerar nesse brilho externo que vai contornar os personagens e ver como é que fica. Então eu vou pegar um tom claro aqui de... E naquele momento, Guilherme percebeu que estava na frente da paleta de cores. Puta vida, agora que eu reparei que a minha paleta de cores não estava aparecendo, né? O dia nem começou, meu. Mas eu já fui derrotado já umas 6 vezes. Nossa, gente, eu reparei agora que as cores não estavam aparecendo pra vocês aqui, o seletor. Mas ainda acho que vale a pena o vídeo. Ainda acho que vale a pena. Quando eu tava falando de cores dessaturadas, né? Pra você que ainda não tá ligado, eu quero dizer que as cores estavam muito próximas aqui desse canto, né? Você pode ver que essa é uma cena muito colorida, muito forte ainda assim, né? Mas se você for passando, ó, você vai ver que o azul e muitos dos tons frios que a gente tá usando nessa cena são muito dessaturados. Olha só como todos eles estão aqui no canto esquerdo, né? E até os tons mais claros, naturalmente esses tons mais branquiçados são menos saturados mesmo, né? E aqui é nas partes de sombra que a gente vai ter o maior saturação e escuridão. Então, saturação aqui pra direita, dessaturação aqui pra esquerda, então a gente tá fazendo isso. Agora eu quero o quê? Eu quero ver se a gente consegue fazer aquele brilho bem forte nas costas aqui desse bicho. E eu vou aumentar aqui esse flow e ver como é que isso tá acontecendo ali nas referências que eu tenho aqui do lado, certo? Então, ó, vamos ver, que no geral é algo mais ou menos assim. Eu acho que a gente pode deixar isso bem mais quente, a transição desse tom claro pro tom que tá acontecendo aqui. E talvez alguns outros elementinhos assim do fundo também mereçam um pequeno destaque assim, sabe? Tipo, ah, tal.
essa luz também tá atingindo outras coisas aqui. Talvez essa montanha daqui possa estar um pouco mais recidida na profundidade aqui da nossa cena. Então eu vou pegar um tom bem clarinho aqui. Eu vou passar por cima. Eu não sei se tá dando certo. É, ok. Assim. Assim já tá bom pra mim, ó. Certo? E vou fazer a transição desse brilho aqui. Ó. Antes de qualquer coisa. Tá vendo aqui a orelha? Aqui desse lado a gente tem uma orelha, né? Acho que deve estar sendo engraçado esse vídeo, né? Porque tem metade do Guilherme, metade a caixa que não tava aparecendo de cores. E agora você tá vendo aqui uma miniatura zica. E é só uma miniaturazinha mesmo, gente. Eu tô aqui tomando só essas decisões que tem relação com isso que a gente tava conversando aqui, que é os valores e as cores e todos esses elementos, né? O resto aqui não me é muito importante. Então é por isso que a gente tá fazendo bem simplificado assim. É, eu acho que essa violinha aqui, ó, vamos deixar ela com um pouquinho só mais de detalhe, só pra gente conseguir ter uma identificação mínima desses elementos, né? A gente tá ainda fazendo só uma miniatura, mas é bom que a gente consiga depois olhar na hora de fazer uma versão final. A gente tem que saber o que, que é o que, né? Então vamos fazer um zóio aqui pra ele, ó. Só pra gente ter ele olhando aqui também. Então, ó, agora, última coisa. Vamos adicionar um calorzinho aqui, ó, nessa transição. Então, onde isso aqui tá transicionando, ó, eu peguei esse tom quente e eu vou produzir essa transição aqui. Talvez um pouquinho mais de amarelo. Sabe algo que a gente pode fazer aqui pra dar uma casada em tudo? Talvez pegar um tom mais arroxeado desses e dar uma leve passadinha nesse boi. Com esse tom mais... que no caso aqui um tom mais roxo vai ser só um tom mais dessaturado. Só pra gente tirar um pouco desse vermelho. E deixar um pouco mais frio tudo aqui. Pra lembrar aquela influência do céu. Talvez funcione. E eu acho que vale a pena também. Só pra gente finalizar esse rascunho aqui. Vamos fazer um pouquinho mais de detalhe aqui, ó. Cabelinho... É, só no... pensando nessas oclusões, né? Só uma forma interessante de fazer detalhe, né? O detalhe tá vindo na construção segmentada dos tipos de iluminação que a gente tá trabalhando na cena, né? Então, eu tô tendo uma oportunidade de produzir mais detalhe porque eu tô adicionando mais oclusão, sabe? Então, o detalhe não tá vindo de graça, o detalhe tá vindo pra... à toa, né? Ele tá vindo pra adicionar uma nova escala de valores, né? Eu tô adicionando tons que eram mais escuros do que os que tinham na peça. E aqui a gente tá fechando, ó. A escala de contrastes e de cores tá funcionando. Guilherme, qual dessas imagens é a que tá igual à sua daí? Você pode ver que nenhuma, né? Eu peguei emprestado dessa ovelha aqui, essa orelha quente, que você tá vendo desse lado, ó. É... eu peguei emprestado dela... Esse céu mais azulado teve umas referências dessa nuvem daqui, ó. Tá vendo essa nuvenzona? E como o sol atravessa por ela aqui, né? Também teve influência nisso que tava acontecendo ali. Falando nisso, eu acho que aqui ainda é um lugar que a gente consegue vir e colocar um tom branco, branco, branco mesmo. E queimar um pouquinho essa borda. Certo? Gente, Jairo, todo mundo que assistiu, espero que tenha sido boa essa dica aqui. A minha dica é o quê? Tenha referências e faça um esqueminha desse. Faça um rascunho da relação de valores e contrastes que você quer. Agora, com isso daqui pronto, a gente consegue, nossa, com tanto mais facilidade, resolver uma imagem final grande e cheia de detalhes, né? Porque a gente já tomou algumas das principais decisões criativas desse processo daqui com antecedência, certo? No curso que vocês vão ver, gente, né? Eu falo sobre paleta de cores, eu falo sobre a influência e o uso delas, mas principalmente eu acho que uma das questões é essa de que tu vai ter que praticar, tu vai ter que construir
uma experiência e um feeling para encontrar onde que as cores estão aqui, como que elas combinam. E botar tudo isso dentro de um processo, né? Você viu que a gente foi caminhando aqui, né? Fazendo as cores do cenário, e a gente foi incrementando e deixando os tons mais escuros progressivamente. Essa é uma das maneiras que você pode fazer isso. Tem outras, mas essa é uma das maneiras que isso pode acontecer. Então, vamos fazer uma última coisa aqui, ó. Vamos pegar essa imagem final. Vamos deixar do mesmo tamanho que essa e dar uma... Dá um sharpen nele aqui e ver o que, que a gente acha. Certo? Então, em questão de uso de paleta e tal, você falou, né? Estão contra a luz e ficou lavado. Eu não acho que tá lavado porque é muito contrastado aqui, né? A gente tem tons muito escuros nessa cena. E nessa versão aqui, você pode ver que ela é bem lavada. Mas funciona bem o suficiente pra gente criar aquela sensação de paz, de um ambiente gostosinho, de um nascer do sol aqui, né? Aqui eu fiz um... Eu acho que é um nascer do sol, tá com cara de manhã. Eu acho que porque tá refrescante a imagem. Mas é algo assim. Gente, a experiência vai te ajudar. Quanto mais você fizer, mais fácil fica. Copiar imagens, treinar com reprodução de ambientes, cenários e paletas é muito útil e sempre tem a referência na sua mão para você pegar de vários lugares diferentes e ir aglutinando essas ideias e fazendo algo próprio, ok? Então é isso aí, gente. A gente se vê no próximo vídeo. Muito obrigado, valeu e falou!